I was talking to the organizer, the guy there. It's me. It's okay. Hips down, Martin, hips down. Grab the head. Cheer. Skate back, skate. Pull the arm out. Pull the arm out, your elbows out. Go to the side, come on, Martin, go to the side. É final, você vê? Sim. Tem tanta gente assim. Sim, né? Acho que nós vamos sair também. Ah, beleza. Eu vou ter descanso, né? É, claro, que aí, pô, fica essa voz de decisão aqui. É. Mais tempo botar, mais chances de fazer ele ponta. Go, Martin. Control. É, experiência. Ele é novo, faz assim, não tem muito tempo não. Mas ele é bom, ele é técnico. Aí vai tentar. Boa, tá na conta aí. SQ, Martin. Okay. Esse é o que adora, chave de bíceps. Watch your arm. Tá bem, tá por cima aí, tá ganhando, tá pegando. SK, grab the head. SK. Só pede se fizer uma besteira agora, se é uma doideira. Só pede se fizer doideira agora. Take your time, Martin. Take your time. Vai tentar pegar forte. Não. Ele é um grande. É o Bill.